Fala, fala galerinha, galerinha. Hoje foi um dia muito bom. Uh, com a minha mão baixa, baixei a mão porque o mercado estava muito volátil hoje. E fazendo as entradas na live ali com o Luiz. E fazendo minhas análises também. Foi um dia muito lucrativo. Sendo que eu errei só uma entrada desde de manhã. Uh, todos os, os ativos aí que eu peguei ó, verdinho, só uma, uma entrada errada. E hoje foi muito bom. Muito bom mesmo. É isso aí galera. Muito obrigado aí. Uh, pelos likes dos vídeos. Obrigado para quem está se inscrevendo no canal. Se inscreva no canal, ative as notificações que... Você receberá todos os conteúdos aí. Eu vou estar tá cada dia postando mais conteúdos para vocês. Uh, obrigado a todos. Deus abençoe. Tenha um ótimo dia. E tá aí. Um histórico muito bom hoje só que com mão baixa, porque o mercado estava muito volátil. Valeu, galera. Um abraço.